uma nova caixa lançada pela Valve que trouxe diversas novas skins sensacionais. Porém, uma delas, uma em específico, precisamos tomar um pouco de cuidado. Um pouco não. Muito cuidado. Então se você aí, assim como eu, se apaixonou pelas novas skins lançadas, assista esse vídeo até o final, porque ele é realmente muito importante. Porque além de aprender muito sobre skin de CSGO, você vai evitar aí fazer uma possível besteirinha. Está vendo essa linda Butterfly? Você também pode ganhar uma no CSGO.net. Premiado como o melhor e mais confiável site de abertura de caixas do mundo. Vários métodos para depósito e quando for depositar, utilize o cupom MATILHA para ganhar 40% de bônus e participar de sorteios exclusivos do canal. CSGO.net, não perca tempo, link do site na descrição. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Vídeo importante para quem amou as novas skins da Revolution Case. Quanto que estão custando? Quantas já foram dropadas? Qual que é o perigo de ter alguma dessas skins? A AK-47 Headshot é a única skin holográfica dessa caixa. Até o momento que eu estou gravando esse vídeo, 213 foram dropadas. Nenhuma Factory New com Float 0.00, porém, Factory New já temos 9, sendo uma Factory New Stat Track. E essa está anunciada na Steam por R$10.182,47, cara. Tem um float bom, 0.02, mas quem a dropou só anunciou por esse preço porque a skin é nova, então existem poucas no mercado. Essa daqui, como eu já disse, é a única Factory New Star Trek que foi dropada até então. Até por isso, todas estão caras. A mais barata que você consegue é a Veterana de Guerra, que tá aí a partir de R$342. Factory New, temos 3, a mais barata anunciada por R$4.634. E para quem tem interesse em saber mais ou menos qual será o valor final dessa skin, depois de alguns meses, quando o preço estabilizar, eu acho que dá pra compararmos com a AK-47 Nightwish, porque essa também é uma skin de AK-47 Covert, que foi lançada recentemente e que também é holográfica, ou seja, ela é muito semelhante à AK-47 Headshot. E a AK-47 Nightwish, a Factory no Star Trek hoje na Steam, você encontra por cerca de R$1.440. A Factory New sem contador de kills, ou seja, uma Factory New não Star Trek, R$622. Lembrando, são valores da Steam. Comprar na Steam nunca é muito inteligente, então você encontra essas skins bem abaixo do valor lá no Dash Skins, por exemplo, que é o melhor, né? Na verdade é o único marketplace do Brasil, muito bom por sinal. Se for comprar lá, uso com Dodge, mas eu garanto que eu não tô falando da Dash porque eu sou patrocinado. Não acredite em mim, pesquise e enfim, você verá que eu não tô mentindo. Então assim, guys, o preço da AK-47 Headshot vai cair muito, afinal, tá tudo muito no começo, então várias outras serão dropadas. Agora, sobre a M44 Temukau, não sei a pronúncia correta. Não sei nem se é inglês ou japonês, enfim. Sobre essa nova M44, precisamos falar com um pouco mais de atenção sobre, pois essa é muito perigosa. Até o momento, essa M44, que caiu na graça dos otakus, foi dropada mais de 215 vezes, sendo 12 Factory New. Dessas 12, 2 Factory New Stat Track, porém, até o momento, nenhuma com float 0.00 ou menor. Bem, pra começar, que não há nenhuma M44 Temakau Factory New Stat Track ou Minimal Wear Stat Track anunciada na Steam. Mesmo assim, uma Factory New comum, sem contador de kills, há apenas 2 anunciadas, uma por R$5.700 ou outra por mais de 6.200. E o motivo de ninguém ter anunciado ainda a Factory New Star Trek ou a Minimal Wear Star Trek, mesmo já existindo, é porque na Steam você tem um limite de preço para anunciar a sua skin. Se eu não estou enganado, no Brasil não pode passar de 7 ou 10 mil reais. Na gringa esse valor é convertido para outras moedas. Enfim, não há um limite. E uma skin como essa M44, por agradar uma comunidade muito engajada, que é a comunidade otaku, ou simplesmente uma pessoa aleatória, às vezes que não é otaku, mas só gosta de anime. Resumindo, de início, o preço vai assustar. Eu nem assisto anime e adorei essa skin. Os meus amigos que assistem anime estão apaixonados, loucos. E aí que você pode se ferrar, aí que você pode perder dinheiro. Tanto se você deseja comprar essa skin um dia, quanto se você dropou essa skin e não sabe o que fazer. Bem, pra começar, que não é porque a skin é bonita e tem uma demanda muito alta que o preço irá subir. Para definir o preço de qualquer coisa, você tem que colocar ali na balança a oferta e a demanda. Como eu disse, a demanda por esse item é alta. Muitas pessoas no mundo todo querem essa skin. Porém, a cada dia, a oferta será maior e maior. Ou seja,
teremos mais e mais disponíveis. Isso faz com que o preço da skin com o tempo se estabilize. Hoje tá caro porque muitas pessoas querem, existem poucas no mundo, como já disse, existem 216. Isso que não fazem nem 24 horas que a caixa foi lançada. Só pra vocês terem noção, a última caixa lançada antes da Revolution Case foi a Recoil Case. Ela trouxe ali como item coverage a USP Print Stream, uma skin também de demanda muito alta. Porém, passados 7 meses que a skin foi lançada, hoje já existem no mundo mais de 68 mil. Onde eu quero chegar? Se você quer muito essa skin, controla um pouco a ansiedade, espera. Espera um mês, dois, que o preço vai abaixar. Não vai pagar agora R$1.000 na Field Test. Isso é maluquice. E se você quer muito uma e teve a sorte de dropar, você ganhou uma caixa ou comprou a caixa, abriu e dropou essa M4A4, mesmo que você queira muito, mesmo que você esteja apaixonado pela skin, venda. Venda porque você vai pegar essa grana e daqui 30 ou 60 dias você consegue recomprar essa M4A4 por muito menos e vai ter feito um lucro, mano, ótimo. A não ser que você drope uma, tipo, espetacular. Vamos supor, uma Factory New Stat Track 0.0000, enfim. Aí nesse caso vale a pena guardar porque pode ter algum chinês maluco que queira fazer um craft insano, que queira colar 4 Titans, por exemplo. E aí a sua será melhor para ele fazer isso e aí você consegue pôr um overpay legal. Caso contrário, dropou, venda. Ah, vou vender na Steam e vou ficar com a grana presa. Não, você pega a grana da Steam e compra skins sólidas, de valores já estabilizados, como Alpha Headline, AK-47 Headline, Alpha Zimove e guarda. Porque essas que eu citei, o preço não vai cair. Quer dizer, pode até cair, mas pouca coisa, uma pequena variação. Lembrando que tudo isso não é dica de investimento. É só uma sugestão e uma explicação para vocês entenderem como que funciona esse mercado. Sua decisão é sua decisão. Eu não estou aqui dizendo o que você deve fazer. Eu estou apenas te dando alguns alertas, alguns conselhos. Isso vale também para AK-47 Headshot e todas as outras skins da caixa. Inclusive, a AWP Doodle Lore, 645 já foram dropadas. Tem uma Factory New aqui com float 0.0002. A Doodle Lore Factory New Stat Track, por exemplo, tem duas anunciadas na Steam, a mais barata por R$4.000, cara. Isso é loucura, mano. Mas o cara que dropou tá sendo esperto. Se ele conseguir vender por esse valor, vai ser legal. A UMP45 Wild Child, que eu tanto elogiei, que eu tanto, né, estou desejando. Factory New Stat Track você encontra aí por R$730. Só Factory New, sem contador de kills, 360. A Field Test está cerca aí de R$110. Acreditem ou não, sim, ainda está muito caro. P2000, Wicked Sick, tem Factory New Stat Track anunciada por R$655, só Factory New por quase 400. É maluquice, eu nem gostei tanto dessa P2000. E agora, uma menção honrosa, aquela Glock, que eu também, pô, tô apaixonado. Glock 18, Umbral Rabbit, Factory New Stat Track, R$200, só Factory New, 95. Essa skin vai ficar muito mais barata. Acreditem e aguardem. O importante é que a Valve lançou uma atualização, uma nova caixa com novas skins bonitas. Tem skin aqui que eu tô querendo muito pra minha coleção, sei que muitos de vocês também querem, então é por isso que eu decidi fazer esse vídeo informativo, pra evitar aí que vocês tomem algumas decisões erradas. 1 milhão de inscritos, estamos quase lá, por favor, se inscreva no canal, é só um clique, e pra mim, esse clique faz toda a diferença, acreditem. Enfim, é isso aí, manos, espero que vocês tenham gostado, eu, Rian, vou ficando por aqui, até um próximo vídeo no canal Contigo 337, falou!